Olá meus queridos seguidores, bem-vindo ao nosso canal. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, compartilhar nosso vídeo e ativar as notificações para ser o primeiro a saber de novos vídeos. Como sabemos, a Celia Turkoglu e a Lily Ibrahim Sayan tiveram uma bela história de amor. Quando eles saíram, estávamos todos muito chateados. No entanto, a dupla nunca perdeu o respeito mútuo. Em uma foto compartilhada por Celia Turkoglu, esse detalhe apareceu. Todos nós ficamos muito surpresos. A Lily Ibrahim Sayan recebeu um presente muito legal para Celia Turkoglu em seu aniversário. A Lily Ibrahim Sayan é realmente um homem muito romântico. A Lily Ibrahim Sayan é alguém que aprecia muito as mulheres. Ele valoriza não apenas Celia Turkoglu, mas também todas as mulheres no set. Entendemos isso pelo fato de ela trazer presentes para todas as suas amigas no Dia da Mulher. A Lily Ibrahim Sayan valoriza Celia Turkoglu mais do que outras mulheres. O belo ator disse em uma entrevista recente que sua carreira com Cilla tomou rumos diferentes. Ele disse que todo mundo se livrou do que era bom para ele, então ele não ficou zangado com Cilla. Aplaudimos a Lily Ibrahim Sayan por essas palavras perspicazes. A Lily Ibrahim Sayan comprou para Celia Turkoglu um lindo colar de aniversário. De acordo com as alegações, a bela atriz Celia Turkoglu usava o colar que a Lily Ibrahim Sayan comprou para ela. Enquanto isso, ele tirou uma foto. Eu imediatamente entendi que o colar nesta foto é o colar que a Lily Ibrahim comprou. Ficamos muito felizes que Celia não tenha deletado completamente a Lily e colocado o colar que a Lily comprou. Quando eles se separaram, Cilla queria devolver o colar para a Lily, mas a Lily não o aceitou. Cilla usava este colar. A Lily, que descobriu que Cilla estava usando o colar, ficou muito feliz. Estamos muito felizes que Celia ainda esteja usando este colar. Porque isso mostra que Cilla ainda ama muito a Lily. Você pode compartilhar suas valiosas opiniões conosco na seção de comentários. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para ver mais vídeos. Vejo você em outros vídeos. Se cuida. Tchau.